40 ladrões. Caverna das Maravilhas. Numa cidade do Oriente, cujas muralhas brancas brilhavam no sopé da montanha Cave, viviam dois irmãos. O mais velho chamava-se Kassem e o mais novo Ali. O pai deles era um modesto curtidor de peles. Kassem casou-se com a filha de um rico mercador, que, ao morrer, lhe deixou os seus bens. A sua loja, situada numa praça sombreada de plátanos, onde havia uma fonte coberta por um quiosque, oferecia aos clientes perfumes delicados e tecidos luxuosos. Ali também se casou, e para sustentar a sua família, ia ao monte cortar lenha que atava em feixes e vendia. Ao amanhecer, quando a luz ainda é cor-de-rosa, viu-no passar debaixo do arco de pedra lavrada da porta da cidade, levando o burro pela arreada. — Como vai isso hoje, Ali Baba? Perguntava-lhe um ao outro que estava a abrir a sua loja. Era como se lhe dissessem, como vai isso, tio Ali? Porque em árabe, babá quer dizer bom, boa pessoa. E Ali tem a fama de ser justo e de bom coração. Ali respondia com uma palavra amável e seguia o seu caminho. Depois de sair dos muros da cidade, subia por atalhos para ir limpar com um machado um canto da floresta e cortar a lenha em hachas. Um dia, enquanto andava ali a trabalhar, notou uma nuvem de poeira no vale, entre as oliveiras. Era uma coluna de cavaleiros que surgiu na base do outeiro, no atalho que ele tinha seguido. Vão passar por aqui e não tarda nada, disse Ali para si mesmo. Quem serão eles? Honestos viajantes? Salteadores da estrada? Seja como for, quando eles aqui chegarem, será tarde para saber. E decidiu esconder-se. O seu burro, a pastar por aqui e por ali, tinha-se afastado e já não se avistava. Ali optou por não o chamar. Atravessou umas moitas e subiu para o alto de um cipreste muito frondoso. No seu entender, era tempo de deixar a caravana passar. Mas qual não foi o seu espanto quando, pouco depois, os cavaleiros pararam as suas montadas, mesmo por baixo dele. Ficou a observá-los sem se mexer. Debaixo de um base, a larga capa que os envolvia, adivinhavam-se armas afiadas. É sem dúvida um bando de salteadores, concluiu Ali para si mesmo. Contou exatamente 40, e não se encontrava lá muito seguro, escarranchado sobre um ramo. Os homens desamarravam os alforjes que pendiam das chalas dos seus cavalos. Um deles, afastando umas ramagens, chegou junto de uma saliência rochosa que se erguia, abrupta, mesmo ao pé da árvore de Ali. E o lenhador ouviu-o gritar. Abre-te, César! E de imediato se desenhou na rocha uma abertura para lhe dar passagem. Entremos. Disse o homem. Nós vamos atrás de ti, coja o sem. Voltando-se um pouco, aquele que acabava de responder chamou os outros com um gesto. E, carregando o seu saco, desapareceram todos na brecha, até a última. Agora que o Ali mais desejava era recuperar o seu burro e fugir. Mas não iriam os ladrões sair nesse mesmo momento? Se eles o descobrissem ali, a sua vida não teria grande valor. O mais seguro é não fazer nada, pensou ele. E ficou empoleirado na árvore, tão imóvel como um saco de tâmaras. Assim se passaram, talvez, umas 2 horas, como os minutos pareciam tão longos. Por fim, os homens voltaram a aparecer e montaram todos a cavalo. Ali voltou a contá-los. 40. Contando com o chefe, tinham saído todos. Esperou até ver a coluna afastar-se na planície, antes de se arriscar a descer. Depois, já tranquilo, pensou. Vejamos se esta montanha me obedece também a mim. E avançou entre o matagal até ao rochedo. Abre-te, Sésamo! Disse em voz solene. E a rocha deslocou-se. Ali Baba deu um passo para o interior da caverna, depois outro. Quando a parede se fechou atrás dele, nem pensou em inquietar-se com isso. Estava todo entregue ao seu espanto.
Curiosamente, a cavidade não é nada escura. Todos aqueles tesouros parecem irradiar luz. De um lado, peças de seda fina, roupas cintilantes bordadas a fio de ouro. De outro, bacias de porcelana a transbordar colares e pulseiras. Joias amontoadas sobre bandejas de cobre. Esmeraldas de um verde vivo. Diamantes cristalinos como a água. Ágatas multicores. Ali, caminha sobre grossos tapetes da Índia e da Pérsia, nos quais tropeça. Quantas gerações de ladrões terão sido necessárias para acumular riquezas tão fabulosas? Depois de saciar um pouco os olhos, Ali Baba refletiu. Dois sacos de moeda bastavam para fazer dele um homem rico. E ali estão precisamente dois sacos vazios. Para os encher, tira uma mão cheia daqui, outra mão cheia dali, e no fim de contas, era como se nada tivesse sido tirado. Depois pronuncia a fórmula mágica, a rocha desloca-se de novo, e Ali já está cá fora. Ao longe, o burro está a estender o pescoço por cima de uns ramos de acácia. Ali vai buscá-lo, equilibra as cargas sobre o lombo dele e, para esconder o conteúdo, coloca por cima uns feixes de lenha. Afaga o pescoço do animal e este põe-se a caminho com a sua carga preciosa, para regressar à cidade. Rasoeira de Shainaz. Depois de passar a porta mourisca, Ali Baba entrou com o burro na cidade. No bairro do mercado, a que se chama Bazar, os todos estendidos por cima do passeio coavam a luz sobre as bancas e sobre as pessoas. Ali seguiu pelo corredor dos oleiros, pelo corredor dos açougueiros, pelos vendedores de especiarias e depois achou-se a céu aberto, nas ruelas inundadas de sol por entre os muros dos quintais. Ao chegar diante de um portão, por cima do qual pendiam as grandes folhas de uma figueira, entrou, levando atrás de si o burro. Ao fundo do pequeno pátio havia uma casinha de adobe, pintada de branco até meia altura. Uma mulher surgiu à porta. Já estás de volta a meio do dia! Observou ela, surpreendida. Aproxima-te e vem ver! Disse Ali, sem mais comentários. Quando ele abriu um dos sacos, aquilo que a mulher viu luzir debaixo dos ramos fê-la recuar um passo. Ali, de onde vem todo esse dinheiro? Não o terás roubado? Não sei muito bem o que te diga. Respondeu Ali Baba, sem olhar para ela. Pois será ladrão aquele que rouba os ladrões? E como a mulher nada respondesse a isto, pôs-se a contar em pormenor a sua aventura. Mas peço-te, Feiruz, guarda bem este segredo para ti. Aconselhou ele. Dentro de casa, depois de esvaziarem os sacos no chão de terra batida, ficaram os dois maravilhados e Feiruz, toda entregue aos seus sonhos, quis começar a contar. — Que fazes tu? — perguntou Ali Baba. — Isso é um disparate. Quando é que acabavas de contar? — Se ao menos... — disse ela melindrada. — Tivéssemos umas daquelas vasilhas que servem para medir as sementes, podíamos fazer uma ideia. Eu podia ir buscar uma à casa do teu irmão. Propôs ela, recuperando seu entusiasmo. Por mim, não vejo o interesse disso, mas faço questão. Mas... Repetiu ele. Tem cuidado para não revelar o nosso segredo. E saiu para o pátio, onde começou a cavar debaixo de uma figueira, uma cova bastante grande para esconder o seu tesouro. Entretanto, Feiruz tinha ido a correr à casa de Cassé. Era uma rua de casas altas, com grandes jardins fechados. Passou pelo portão, cujos batentes só eram fechados à noite. E entrou na galeria que circundava o pátio. Enroladas nos pilares, trepadeiras de cor violeta escura misturavam-se com roseiras brancas. A mulher de Cassem estava a cortar flores para fazer um ramalhete. Shainaz, minha cunhada! Perguntou Feiruz. Podes emprestar-me a rasoeira das sementes? Eu trago-te o mais depressa possível. Ora, Shainaz era muito curiosa e não tinha vergonha. Quando foi buscar à medida da cozinha, com um gesto rápido, passou um pano engordurado pelo fundo da vasilha. Alguns grãos ficarão aqui agarrados, pensou. E eu fico a saber o que Feiruz tinha para medir. Ao voltar a casa, Feiruz fez o seu cálculo, mergulhando a medida de um monte de dinheiro e despejando um pouco ao lado, no chão. Depois, caminhando depressa pela sombra das paredes, foi levar a rasoeira à cunhada, sem reparar numa moeda que tinha ficado colada no fundo. Shainaz descobriu a moeda e ficou pálida de surpresa.
Nessa noite, parecia-lhe que o marido nunca mais voltava, ardendo de impaciência à espera dele. Quando o viu atravessar o jardim, foi a correr ao seu encontro. Cá serve, meu amigo! Exclamou ela, imediatamente. Tu pensas, é claro, que és muito mais rico do que o teu irmão. Mas sabes tu que esse homem, que se fez miserável, não contou dinheiro moeda a moeda? Não, pois é tu, ele mede-o aos litros, como as sementes. E, colocando-lhe a moeda nas mãos, contou-lhe a sua astúcia. Então, o mercador sentiu, tal como a sua mulher, um desejo ardente de saber qual poderia ser a boa fortuna de Ali Baba. Um pouco mais tarde, apareceu em casa do irmão. Tu, Ali, és um homem muito reservado, disse-lhe eu, assim que entrou no pequeno pátio. Vives modestamente e sem fazeres gastos, mas vejo que não te falta dinheiro. Ali Baba ergueu as sobrancelhas, sem se alarmar. Fala com mais clareza, Kassem. É a primeira vez que te vejo aqui desde há muito tempo. A que devo a honra da tua visita? E de que me queres tu falar? Disto que ficou preso ao fundo da rasoeira que Feirus nos pediu emprestado. Kassem exibia a moeda debaixo do nariz de Ali Baba, mas este não manifestou qualquer surpresa. Vamos, entra, meu irmão, disse ele. Porque me aconteceu uma aventura extraordinária que te vou contar. E de novo contou o caso, como tinha contado a Feirus. Quando terminou, a alma ciumenta de Kassem estava cheia de inveja. Agora, Ali, disse eu com os lábios rados, quero que me expliques onde se encontra esse rochedo, senão, já te digo, denuncio-te ao juiz por teres roubado esse dinheiro. Ali Baba não ficou nada impressionado com tais ameaças, mas a sua bondade, mais uma vez, levou o melhor. Contou tudo o que o outro queria saber. A noite seguinte foi muito diferente para os dois irmãos. Ali Baba adormeceu com o prazer da sua descoberta. Kassem, por seu lado, deu voltas e mais voltas na cama, sem pregar olho. Muito antes do amanhecer, já ele se tinha levantado e carregado 6 mulas com caixas e sacos. Depois, amarrou os animais uns aos outros e seguiu o caminho da gruta. Amanhã venho buscar o resto, se não conseguir carregar tudo hoje, pensou. Assim que chegou, prendeu o primeiro mula ao tronco de um álbum. E quando disse, abdicésimo, a rocha abriu-se, como acontecera com o irmão. Kassem caminhou entre maravilhas amontoadas e compreendeu que aquelas ultrapassavam em muito tudo aquilo que Ali Baba o fizera imaginar. Com os olhos arregalados, começou a encher os seus sacos com tudo o que podia. Mas a sua ambição desmedida perturbou de tal modo o espírito que, quando se preparava para sair, esqueceu-se da fórmula. Fez um esforço para se acordar, mas a sua cabeça estava tão vazia como os sacos estavam cheios. Abdecebado! Experimentou ele dizer. Mas sabia que estava enganado e, com o efeito, nada se mexeu. Designou outros cereais, o painço, o trigo, mas sem nenhum resultado. Gritou o nome de uma multidão de plantas e era como se nunca na sua vida tivesse ouvido a palavra sésamo, porque esta não lhe veio aos lábios nem uma única vez. E eis o pobre casa, às voltas em todos aqueles tesouros, os quais, no seu desespero, já nem sequer vê. As três poções do boticário. Os 40 ladrões voltaram à gruta nessa mesma noite. As mulas de Kassem, que esperavam ali desde manhã, reincharam de fome ao vê-los e puxavam as correias, que as prendiam umas às outras. Diante daquele espetáculo insólito, os homens desceram das celas num abrir e fechar de olhos. Alarmados, avançaram por entre o mato. Abd sésamo! Disse Koja Unsem. E quando a rocha se abriu, todos puderam ver uma silhueta que se arremessava pelo meio deles como um relâmpago. Kassem esperava realmente aproveitar a surpresa deles para atravessar as suas fileiras e escapar-se. Mas ainda ele não tinha dado 10 passos quando um golpe de sabre lhe cortou a cabeça. Pouco depois, os nossos ladrões reunidos na gruta interrogavam-se como teria aquele homem chegado ali. O caso era grave. Se ele possuía a fórmula mágica, qualquer outra pessoa poderia conhecê-la também. No momento de voltar aos seus roubos, o bando não sabia ainda o que havia de decidir. Pomos o cadáver no interior da gruta, o corpo à direita e a cabeça à esquerda, sugeriu alguém.
Acho que é um espetáculo capaz de desencorajar quem quiser entrar. Foi o que fizeram e voltaram a partir. Levaram as 6 mulas do pobre Kassan, que eles apreciavam como bons conhecedores e esperavam vendê-las por um bom preço. Entretanto, na cidade, Shanaz vigiava o regresso do marido. Durante toda a tarde tinha esperado por ele, ansiosa por contar as suas novas riquezas. Mas como as horas iam passando e já tinha caído a noite, a sua impaciência transformou-se em angústia. Em que armadilha teria caído Kassan? Por volta da meia-noite, saiu de casa e foi bater à porta do cunhado. Ali, como deves calcular, Kassan partiu para a caverna logo de manhã cedo, com as mulas para carregar, mas até agora ainda não voltou. Que poderia Ali Baba fazer para acalmar? Volta para casa, Shanaz, e procura dormir, disse ele. Se Kassan não tiver voltado de manhã, eu passo pela caverna quando for apanhar lenha. Ao nascer do dia, Shanaz bateu de novo à porta de Ali. Kassan não tinha regressado. Quando, 2 horas depois, Ali penetrou na gruta, deparou com um espetáculo assustador. Levou muito tempo a serenar. Por fim, caiu em si e o seu primeiro pensamento foi enterrar Kassan com dignamente. Carregou o corpo do irmão em cima do burro, simulando uma parte em cada cesto. A triste carga foi também desta vez escondida debaixo da lenha cortada e Ali Baba regressou à cidade por volta do meio-dia, no passo calmo do jumento. Dirigiu-se à casa da cunhada, onde encontrou a jovem escrava Morjana no pátio. Apreciava muito a inteligência daquela serva e dirigiu-se a ela nestes termos. Avisa a tua ama de que eu estou aqui, Morjana. Depois ficas ao pé dela quando eu lhe falar, porque o que eu tenho para lhe dizer é cruel. A desgraça que lhe aconteceu não tem remédio. E enquanto Ali Baba anunciava a sinistra notícia, a Shainaz, Morjana segurava as mãos da sua ama e acalentava com todas as palavras. Antes de abandonar a casa, Ali Baba chamou ainda a jovem de parte. Tu sabes como o teu amo perdeu a vida, Morjana, e compreendes que, para a sua honra e também para a nossa segurança, devemos guardar o segredo sobre a existência da caverna. É preciso que toda a gente pense que Kassan morreu na sua cama. Faz o que for preciso para isso. Tenho toda a confiança em ti. Assim que Ali partiu, a jovem, enrolando um lenço à volta da cabeça, saiu de casa, dirigiu-se à casa de Duban, o boticário. Na botica, diante dos amigos e dos clientes que ali se encontravam, Morjana pede um medicamento que se costuma dar às pessoas atingidas de grande fraqueza. É um produto muito poderoso esse tu vais buscar. Observa Duban enquanto mistura as suas essências. Quem está assim tão doente em tua casa? Kassan, o nosso amo. Diz ela em tom desgostado. Desde ontem que não se levanta da cama. Não fala, não come nada e ninguém sabe o que ele tem. Na manhã seguinte, Morjana voltou à loja de Duban, mostrou o rosto cavado pelo cansaço e pediu a mesma poção. O teu amo está melhor? Perguntou o boticário. Não parece. Responde a jovem. E permaneceu de cabeça baixa enquanto ela preparava o produto. E também no outro dia, Morjana voltou, com lágrimas a brilharem nos seus olhos. Peço-lhe que faça o seu preparado o mais concentrado possível, porque o nosso amo piora a cada hora que passa. Todos receamos o pior. Durante aqueles 3 dias, toda a gente no bairro pôde ver Ali Baba ou Feirus dirigirem-se 20 vezes, de alma aflita, à casa de Kassan. E no 3º dia, os vizinhos não se surpreenderam quando ouviram os choros e lamentos que saíram da habitação do mercador. Todos compreenderam que tinha acontecido uma grande desgraça. Uma doença impiedosa tinha levado o dono da casa. Quatro. Um funeral digno para Kassan. Um velho sapateiro, chamado Mustafa, tinha a sua loja à entrada do bazar, próximo da porta da cidade. A sua tenda era sempre a primeira a abrir.
E daquela vez, era ainda de noite, quando o artesão viu uma jovem entrar pela sua porta. Ela chegou muito perto dele e, com a sua mão fina, deixou cair algumas boas moedas numa pequena taça que estava sobre a banca. Tenho um serviço a pedir-lhe, disse ela por trás do seu véu. Vou precisar da sua arte. Babá Mustafa era um homenzinho jovial. Deitou o olhar risonho à taça e pôs de lado o bocado de couro que estava a cortar. Se pões as coisas nesses termos, minha linda menina, disse ele alegremente, encontrar-me-ás sempre disposto a trabalhar bem. Então, do seu material, trago aqui o que é preciso para conceder e venha comigo. Mas primeiro vou-lhe pôr uma venda nos olhos, para que não saiba aonde vamos. Ao ouvir estas palavras, Babá Mustafa franziu o sobrolho. Para que é isso, pequena? A tua proposta é desonesta? Aquilo que tenho de fazer não é agradável, explicou a rapariga. Mas não fará nada que vá contra a sua honra. Vamos, eu acredito em ti, disse ele. E pelas ruelas sombrias, onde a lua dava aos terraços um tom azul, a jovem conduziu o velho pela mão com um lenço amarrado sobre os olhos. As duas silhuetas entraram na habitação de Kassan por uma porta de serviço. Morjana só tirou a venda ao sapateiro quando ambos entraram no quarto do amo. Babá Mustafa sentiu um enorme calafrio ao descobrir um corpo de homem deitado em cima de uma cama, com a cabeça separada do corpo. Mas Morjana não lhe deu tempo de se comover. Tem de cozer estas duas partes, que para nossa desgraça, um bandido se parou, disse ela em voz baixa. Não perca tempo. Quando tiver acabado, dou-lhe o dobro das moedas que já deitei na taça. Foi de serviço, Morjana, à luz suave e cinzenta do amanhecer, reconduziu o velho à sua casa. O funeral de Kassan podia seguir o seu curso. Durante a manhã, as mulheres da casa entregaram-se às abluções, que são devidas ao morto. Os vizinhos reuniram-se lá fora. Quatro deles, subindo ao quarto, carregaram o caixão aos ombros. No pátio, forma-se o cortejo fúnebre para se dirigir à mesquita, onde o imã dirá as preces. Atrás do defunto caminham Ali Baba e os seus filhos. Depois, os amigos de Kassan, os criados, os clientes. Ali só se vêem homens, Shainaz, por seu lado, como manda o costume, chora o marido em casa com as suas irmãs e outras mulheres, todas veladas de branco. Feiruz e Morjana estão entre elas. Durante os meses que se seguiram, Feiruz e Shainaz conheceram-se melhor e as duas cunhadas travaram uma amizade. Um dia, Ali Baba foi visitar Shainaz. Na nossa tradição, disse-lhe ele, uma viúva encontra refúgio em casa de um dos irmãos do seu marido. A nossa religião, como sabes, permite que o homem tenha quatro esposas, se tiver com que mantê-las. Tu não tens falta de nada, e eu agora também não. Se queres ser a minha segunda mulher, Feiruz não terá ciúmes, ela própria me garantiu. Sinto-me honrada com a tua proposta, Ali, respondeu Shainaz. Aceito de boa vontade. Mas a tua casa é modesta e não poderei alojar-me a mim e aos meus criados. Visto que os nossos bens se juntarão, vem viver para aqui com Feiruz e os teus filhos. Viverás aqui como viveu o teu irmão. Acomodaram-se assim. E, como Shainaz não tinha filhos, quando Nudardin, o filho mais velho de Ali Baba, terminou a sua aprendizagem, passou a encarregar-se da loja de caça. Entretanto, o que era feito dos nossos 40 ladrões? Perpetuavam as suas malfeitorias longe dos montes de Kaf, onde se passa a nossa história. E Ali Baba, entregue à sua nova vida, tinha-se esquecido completamente deles. A inquietante aposta de Mustafa. Chegou o dia em que os nossos bandidos tinham reunido de novo bastantes riquezas para levarem para a sua caverna. Então, ao fazer com que a rocha se abrisse, constataram que o corpo de Kassan tinha desaparecido. Levantou-se entre eles um grande burburinho. Aí está aquilo que nós receávamos. Mais alguém, além de nós, entra e sai daqui quando lhe apetece. Alguém que sabe o nosso segredo. Depressa, ficaremos arruinados se não o descobrimos. E em breve seremos enforcados. Vocês têm razão. Remediamos o caso imediatamente. Disse Cojonser calmamente. Abandonemos os nossos outros projetos. É preciso encontrar esse intruso e dar-lhe o mesmo castigo que ao primeiro. Todos concordaram e cada um tentou encontrar a melhor maneira de proceder.
Decidiram que um deles descesse à cidade sem armas e vestido como mercador para descobrir, para começar, quem era aquele que tinham matado na gruta. É a nossa única pista, mas ela há de conduzir-nos aonde queremos. Disse Kojousen. Aquele que neste momento procuramos só pode ser alguém próximo do morto, visto que partilhavam um segredo. Para terminar, o capitão recordou a regra que tinham entre eles. A nossa lei todas aqui a conhecem. Aquele que vai conduzir este inquérito sabe a sentença em que incorre se cometer o mínimo erro. E esse erro pode ser fatal para nós. Não lhe perdoaremos. Depois de um pesado silêncio, lançou quase então um desafio. Então, companheiros, quem vai ter a honra? Vários bandidos quiseram disputar o lugar. A assembleia designou aquele que achava mais valoroso e ele proferiu as palavras rituais. Se eu falhar, serei morto pelo mais velho de nós. No dia seguinte, o bandido, vestindo a sua capa, com um turbante amarrado na cabeça, adquiriu o aspecto do mais honesto dos viajantes. Ao penetrar na cidade, apenas encontrou uma loja aberta àquela hora, e que era a loja de Mustafa. O sapateiro estava com uma sovela na mão a fazer uma sandália. Da soleira da porta, o outro deu-lhe os bons dias. Comece a trabalhar muito cedo, disse ele para meter conversa. Estraga os olhos a trabalhar assim com pouca luz. Não te preocupes comigo, meu rapaz. Os meus olhos ainda não estão assim tão mal. Respondeu Mustafa com algum humor. E logo a seguir, o velho tagarela já estava a contar como tinha cozido o morto num quarto fúnebre mil vezes mais escuro do que aquela tenda. O bandido adivinhou a sua sorte, mas ocultando a curiosidade, replicou com um ar indiferente. Quer dizer que cozou o mortalho onde o morto estava deitado? Não, não. Disse Mustafa ríspido. Quero dizer aquilo que disse. Falo de ter cozido uma cabeça ao seu tronco. Mas se isso não te diz respeito. Recomeçou a fazer furos na forma de couro. O que há? Exclamou o outro, encostado à ombreira da porta. Cozer um morto? Vocês têm costumes bizarros nesta terra. Não acredites em tuites, jovem pateta. Isto não é nenhum costume. O caso aconteceu no maior segredo. Eu nem sequer sei a caça de quem fui. E como foi isso feito? Conduziram-me até lá, de olhos bendados, muito simplesmente. Continua Mustafa inclinado para o seu trabalho. De modo a não ser capaz de encontrar a casa. Lançou o bandido num tom inocente. Isso ainda está a perceber. Murmurou o velho. Passámos uma aposta. Sugeriu o outro como que ia brincar. Eu tapo-lhe os olhos e o senhor tenta descobrir o percurso. Esta moeda é para si, se o conseguir. Se não, ficamos quites. A moeda desapareceu no seu bolso tão depressa como ele a fizera rolar entre os dedos. Mustafa tinha-a visto reluzir no relâmpago. Não custa nada tentar. Disse ele levantando-se. Eu sei que, depois de passar a porta, fomos para a esquerda. Depois, pega-me este lenço e amarro-o sobre os meus olhos. E sem se enganar uma única vez, o sapateiro conduziu o bandido até à porta da casa onde agora morava Alibaba. Parece-me que é aqui. Disse ele ainda de olhos vendados. Num gesto furtivo, o homem fez um sinal com giz branco na pintura azul da pequena entrada de serviço. Depois, desatou a venda de Mustafa. A moeda já brilhava na concha da mão do velho. Aqui tem. Bem mereceu. E o bandido, a pretexto de qualquer coisa urgente a fazer, deixou ali o seu companheiro. Não posso estar enganado, dizia para si mesmo enquanto se afastava. Trata-se, por certo, da casa que procuramos. E em passo ligeiro, seguiu pelo caminho que conduzia até à caverna. VI. A caravana do mercador de azeite. Teria o nosso ladrão razões para se alegrar? Isso era não estar a contar com Morjana. Esta, ao voltar do mercado, não deixou de reparar no sinal de giz na porta. Terá algum miúdo feito isto para se divertir? Mas o sinal está muito alto para ser de uma criança. Os ladrões também marcam por vezes as casas para lá voltarem. Se esta ideia estava certa, pensou ela, mais valia baralhar as pistas e então repetiu o mesmo sinal de giz em 4 ou 5 portas de um lado e do outro da casa de Alibaba. Entretanto, o ladrão tinha voltado para junto dos seus e todos o felicitavam por ter sido tão rápido a cumprir a sua missão.
O capitão explicou, então, a continuação do seu plano. Descemos todos, desta vez bem armados, mas dissimulamos as armas. Declarou. Entramos na cidade em grupo de dois ou três para não atrair as atenções. Ao meio-dia, encontramos-nos todos na Praça Grande. Eu vou fazer o reconhecimento da casa. Depois, digo-vos o que é preciso fazer. Um pouco mais tarde, o bandido que fizera de batedor conduzia o seu chefe até à rua onde ficava a casa de Alibaba. É aqui, disse ele quando passavam junto da primeira porta que Morjana tinha marcado. Os dois homens continuaram a andar, como se nada fosse, para não chamarem a atenção. Mas, na porta seguinte, os seus olhares foram atraídos pelo mesmo sinal, no mesmo sítio do batente. Depois, voltaram a reconhecê-lo por diversas vezes na rua. O jovem bandido tinha dificuldade em manter a calma e dava voltas à cabeça para tentar compreender alguma coisa, mas teve que desistir. Todos os sinais são idênticos, admitiu ele. Não sei qual deles é o verdadeiro. Alguém me enganou. Não tomaste as devidas precauções, sibilou o capitão entre dentes, e sem mais comentários regressou à Praça Grande, onde abordou o primeiro dos ladrões que o encontrou. O negócio falhou. Ordena a todos que voltem ao nosso esconderijo até à noite. O culpado já se preparava para morrer. Quando chegou a noite, diante dos seus companheiros silenciosos e graves, ofereceu-se sem tremer o pescoço àquele que erguia o sabre por cima da sua cabeça. Dois outros bandidos estavam já a abrir a sua sepultura. No dia seguinte, o capitão reuniu os seus homens e disse-lhes: eu próprio vou ter com o velho sapateiro. Verei essa casa com os meus próprios olhos e tirarei daí o plano conveniente. E assim fez. Quando chegou diante da casa de Alibaba, não fez qualquer sinal, mas gravou na mente todos os pormenores para ter a certeza de a reconhecer. Só se afastou quando já estava inteiramente seguro de si. No caminho de regresso, ia pensando em como castigar o dono da casa, e quando chegou ao rochedo, o seu projeto estava traçado. Encontrou o seu bando instalado a comer debaixo das árvores e pediu a atenção de todos para expor o caso. Nos próximos dias vamos percorrer a região. Nos mercados, os de nós compram uma mula nesta aldeia, os outros duas mulas naquela. Escolham animais robustos e de bom tamanho. Paguem o preço conveniente. Precisamos de 20 no total. Outros de nós terão como missão adquirir desses grandes odres que servem para transportar azeite. São precisos 40 para fazer a carga de cada mula, um odre de cada lado. O capitão falou durante muito tempo e cada qual ficou-se a saber aquilo que tinha de fazer. Uma semana depois, os ladrões tinham reunido tudo o que lhes fora pedido. Cada um deles foi responsabilizado por um odre, que arranjou de modo a caber lá dentro. O capitão, por seu lado, tinha outros preparativos. Cortou a barba de uma certa maneira e vestiu-se ao modo dos mercadores. Quando tudo ficou preparado, os homens enfiaram-se dentro de sacos. Kaja Hussein atou-os solidamente um após outro, para que não se notasse nada daquilo que eles continham. Depois, o capitão, segurando a primeira mula pela rédea, pôs a caravana em marcha, que seguiu em fila. O animal que ele conduzia era o único que transportava odres, que continham azeite de verdade. Mas todos tinham o mesmo aspecto. Cada bandido teve o cuidado de umedecer a pele do seu esconderijo com um tampão de azeite, para fingir que o líquido tinha transbordado em alguns lugares. A lamparina de Morjana está seca. Para favorecer o seu plano, Kaja Hussein tinha calculado chegar à cidade de noite. Metendo pelas ruelas, fez com que a sua caravana passasse diante da casa de Alibaba. Como ele previra, este, depois de jantar, estava no pátio a fumar o seu narguilé. E como os dois batentes do portão estavam abertos de par em par, o ladrão saudou-o da entrada. Muito boa noite, meu senhor, disse ele. Conhece algum albergue com uma cavalariça onde eu possa guardar as minhas bestas? Tenho ali um carregamento de azeite para vender amanhã de manhã no mercado. O senhor chega demasiado tarde para encontrar o que procura, disse Ali. O seu interlocutor ficou em silêncio, manifestando embaraço. Por isso, o bravo Ali continuou com benevolência. Se lhe serve,
pode abrigar as suas bestas debaixo da galeria do meu pátio. Leve para ali a sua caravana e fique alojado aqui. Chamando imediatamente um dos seus criados, encarregou de repartir a récua e prender os animais aos pilares. Para terminar, Abdalá, dá uma ração de cevada a esses animais e não te esqueças de pôr um balde de água para cada um, com algumas maçãs cortadas em bocados. Sem dúvida, caminharam o dia inteiro ao calor e à poeira. Depois dirigindo-se a Cojonsen. A nossa criada vai ocupar-se de si. Peça-lhe tudo aquilo que possa precisar. Não quero que lhe falte nada. Na cozinha, onde ele entrou, Morjana estava a fazer as arrumações depois de jantar. Está cá um estranho para passar a noite, Morjana. Aquece-lhe qualquer coisa para comer e depois arranja-lhe uma cama. Como era seu costume, acrescentou as suas recomendações para o dia seguinte. Eu vou aos banhos antes de nascer do dia, disse ele. A minha roupa de banho deve estar preparada. Prepara-me também um caldo para eu tomar bem quente quando voltar. E retirou-se para se deitar, entretanto, debaixo do alpendre, quando Abdalá se afastou, quase um seno, deslizava por entre as mulas, repetindo em voz baixa. Daqui a pouco, companheiros, quando toda a casa estiver a dormir, eu levanto-me, passo-se entre vocês e desato os vossos odres. Infiltramo-nos por todo o lado e, sob o efeito de surpresa, degolamos todos os moradores da casa nas tuas camas. Estejam vigilantes. Depois foi à cozinha para jantar. Quando acabou de comer, Morjana conduziu-o ao quarto, onde ele se deitou, sem se despir. Mas para fazer crer que ia dormir, apagou a lamparina. Entretanto, Morjana voltou para a cozinha, onde acabou de cozer o caldo. Estava a tirar-lhe a espuma, quando o seu candeeiro se apagou. Acabou-se o azeite, diz ela. Procurou azeite para lhe pôr e não encontrou. A sua reserva estava seca. Então lembrou-se de que os odres das mulas estavam cheios. Vou buscar um pouco para alimentar a minha lamparina e terminar o meu trabalho, diz ela a si mesma. Isso não tem mal nenhum e amanhã entendo-me como mercador. Saiu e aproximou-se da primeira mula que, de cabeça baixa, o dorso recurvado pela sua carga, procurava descanso, com um casco pousado na ponta. Quando Morjana se preparava para desatar o laço do odre, ouviu lá dentro um murmúrio abafado. Chegou a hora! Morjana ficou paralisada pela surpresa, mas o seu espírito estava bem vivo. Há aqui uma conspiração, pensou. E a nossa casa corre grande perigo. É de esperar o pior se eu não fizer o que é preciso. Ainda não, mas falta pouco. Replicou ela num sussurro pela boca do odre. Vai ao outro flanco da mula e à mesma pergunta que lhe fazem. Chegou a hora. Ela percebe que também ali está um homem escondido. Então repete a sua resposta. E circulando de uma mula à outra, em breve fica a saber que há ali 38 bandidos que se preparam para qualquer coisa muito estranha. De todos estes odres, só dois contêm azeite. Murmura ela. É melhor não perder a calma. Vamos remediar isto e repartir a carga como deve ser. No pátio havia um enorme caldeirão, assente sobre um tripé. Com uma vasilha retirou azeite dos dois odres cheios, que foi despejando na cuba de ferro fundido, até esvaziar toda a carga da mula. Acendeu uma fogueira debaixo do tripé e atiçou-a o mais que pôde. Agora está tudo preparado e a sua única arma é um grande jarro. Pela boca de cada odre, ela despeja de repente o bastante para escaldar o homem que se encontra lá dentro, antes que ele conseguisse perceber aquilo que lhe ia acontecer. Os bandidos sentem a azáfama à sua volta, mas não adivinham que o que se passa e ainda por cima estão obrigados ao silêncio absoluto e obediência ao plano que montaram. Então Morjana repete a sua manobra 38 vezes e em breve, debaixo da galeria, não há ninguém vivo. Depois, como se nada fosse, a criada volta para a cozinha, reabastece o candeeiro e recomeça a tirar a espuma ao caldo. Mas quando termina, em vez de se ir deitar, apaga a lamparina e, colocando-se atrás da janela, fica à espera, curiosa por ver que se vai passar. Não tem que esperar muito. Uma sombra perfila-se debaixo da galeria, cuja o seno levantou-se da cama. É a continuação do seu plano, pensa ela. Mas ela vai ficar muito surpreendida com o que eu lhe preparei. Coja Lucene passa entre as mulas, que se mostram muito nervosas, estremecem, agitam o pescoço e apoiam-se ora numa pata, ora na outra. E há outra coisa, aquele cheiro desagradável à volta delas, aquele fedor de azeite queimado. Ele murmura. Chegou a hora. Mas o silêncio é a única resposta. Perturbado, desata um laço. Fica com os dedos engordurados.
Pela abertura, as emanações tornam-se mais fortes, mais acres. Em breve, Koja Hussein só tem que constatar a evidência. O homem que ali estava encolhido não há de menor sinal de vida. Tudo isto é inconcebível. Até parece que não acordei. Vocifera o bandido. Adormeci em cima desta cama maldita e ainda estou a sonhar o mais horrível dos pesadelos. Corre de uma mula para outra e de cada vez é o mesmo horror. Não está a sonhar, não. Todos os seus homens estão mortos e a sua companhia está dizimada. Hei de vingar-me de tudo isto, mas para já tratemos de salvar a vida. Pensa ele. Pois quem é o inimigo aqui? Esta casa parece sossegada. Onde está ele escondido? Com mil precauções, caminha ao longo do muro do pátio. Procura um lugar propício para subir. Quando encontra, foge pelos jardins vizinhos e chega à rua. No labirinto da cidade, a sua sombra escapa-se a toda a pressa, com um movimento longo e silencioso. Em casa da Alibaba, Morjana, satisfeita, foi para a cama. Amanhã seguinte, ao regressar dos banhos, Alibaba retém a sua criada quando ela lhe vem servir o caldo. Diz, Morjana, onde está o nosso hóspede? Pelo que vejo, ele não deixou a casa, porque as mulas estão lá fora à espera. Patrão, isso é uma longa história. Eu não quis alertá-lo esta noite, e de resto estava demasiado ocupada para o fazer. Mas chegou o momento de lhe contar. Morjana revela-lhe tudo, em pormenor sobre a carga das mulas e a fuga do falso mercador. Eram então 38 bandidos que estavam nos odres. Repete Alibaba atordoado. E tu fritaste-os a todos, até ao último. É curioso. Balbucia ele e acaba a esfregar o queixo. Os meus bandidos da montanha eram 40, contando com o chefe. Não seria o mesmo bando de malfeitores? Não tenha dúvidas. Responde Morjana, que tem a sua ideia firme acerca do assunto. Disseram lá para com eles que quem tinha tirado o corpo de Cassim conhecia o segredo deles e estavam mesmo decididos a vingar-se em toda a sua família. Alibaba olhou para a rapariga cheia de admiração. Onde é que se encontra uma criada tão esperta? Disse ele enternecido. Tu salvaste as nossas vidas, Morjana. Não hei de morrer sem antes te recompensar devidamente. Eu sei aquilo que queria para ti, mas ainda é cedo demais. Por enquanto, acrescenta ele levantando-se. É preciso enterrar toda aquela escória e sem que os vizinhos percebam. Alibaba mandou chamar o seu escravo Abdalá e deu-lhe ordens. Arranja dois ou três homens de confiança. Depois, leva-os ao pomar, lá mesmo ao fundo, na parte das laranjeiras. Levem pás e enxadas e, sem mandriar, cavem daqui até à noite, junto ao muro, uma fossa comprida e larga. Temos que lá deitar 38 bandidos de estrada. Mas dizem estes servos que pagarão caro se lhes der para falarem sobre isto na cidade. Arranja um amigo. Koja Hussein caminhava de um lado para o outro na caverna. Estava desolado. Ah, lamentava-se. Meus bravos companheiros, nunca mais voltaremos a viver aventuras juntos. Como vou eu defender sozinho o nosso magnífico tesouro? O que lhe acontecerá se eu morrer? Tenho que pensar em arranjar herdeiros para ele. Mas quando conseguirei eu formar um grupo tão valente como o vosso? É claro que a primeira coisa que desejava era vingar-se de Alibaba. Adormeceu a dar voltas no espírito ao projeto que estava a amadurecer. Na manhã seguinte, ao montar no seu elegante cavalo negro, tinha maquilhado o rosto e cortado a barba de outra maneira ainda. Uma vez chegada à cidade, alugou um quarto na estalagem. Tenho alguns negócios a tratar, disse ele ao estalajadeiro. Penso ficar aqui por uns 15 dias. E todas as manhãs, antes de sair, informava-se das notícias da cidade junto do seu estalajadeiro. Perguntava a si mesmo se o ouviria falar da morte dos 38 bandidos. Mas o homem que lhe relatava até os mexericos mais miúdos nunca fez a alusão a isso. É porque a Alibaba enterrou os meus companheiros às escondidas. Pensou com José. Nada transpirou para fora da sua casa. E isso é de facto muito prudente. Prefere manter em segredo a existência da caverna. Essa é a melhor prova de que ele conhece a fórmula mágica. Durante dias, Koja Hussein espiou Alibaba. Andava pelas proximidades da sua casa e, quando o via sair pelo portão, seguia-o onde quer que ele fosse, sem se deixar ver.
Ali Baba ia com frequência a uma loja onde se demorava por vezes durante longas horas. Enquanto esperava que ele voltasse a sair, Cojo Hussein discutia, sem levantar suspeitas, com os comerciantes da vizinhança. Tirava as suas informações. Aquela loja é de Nordin, explicou-lhe um deles, sem desconfiar. Ele sucedeu ao seu tio Kassem, que morreu há alguns meses. Aquele homem que veio a sair de lá é o pai dele, Ali Baba. Visita-o todos os dias, ou quase. Era um simples lenhador, mas tornou-se num dos homens mais ricos da cidade. A partir desse dia, Cojo Hussein esperou que houvesse na praça uma loja para alugar. Quando surgiu a ocasião, foi ele o primeiro a procurar o negócio e quase não discutiu o preço que lhe pediram. Depois, transportou para lá um surtido de capetes que ia buscar à caverna. Fez assim várias viagens, carregando uma carroça atrelada a duas mulas. Tomando bastantes precauções para que ninguém soubesse nunca de onde provinha a sua mercadoria. Por fim, quando estava instalado, foi-se apresentar, como mandava a cortesia, aos outros mercadores da praça. Durante as semanas seguintes, Cojo Hussein cultivou amizade com Nordin, que se afeiçoou a ele. Os dois homens gostavam cada vez mais da companhia um do outro. Uma manhã, em que Cojo Hussein saía da loja e Ali Baba entrava, o filho falou longamente ao pai do seu novo amigo, com muitos elogios. Convido-o para ir um dia à minha casa, propôs Ali Baba. Terei muito prazer em conhecê-lo, mas é preciso que ele não se sinta constrangido. Para que tudo pareça muito natural, convido-o de um modo ocasional. Ora, estávamos na véspera de uma sexta-feira, que é um domingo dos muçulmanos, o dia em que eles têm a loja fechada e descansam. Combinado, pai, disse Nuruddin. Nada mais simples. Vou convidá-lo para dar um passeio amanhã à tarde. Vamos passar diante de tua casa e eu convido-o a entrar. E eu vou avisar Morjana para que prepare o jantar. Concordou Ali Baba. Dança de Morjana. É aqui a casa do meu pai, dizia Nordin, que marcava passo. Eu falei-lhe de si. Uma vez que estamos aqui, não quer que eu lhe apresente? Era a hora em que as sombras começavam a ficar mais longas e os dois homens estavam parados diante da casa de Ali Baba. Cojo Hussein pôs um ar de quem se achava a mais. Por certo que não. Iria incomodá-lo. Aliás, já é tarde. Vá avisar o seu pai e eu continuo o meu caminho. Mas Nordin já tinha entrado pelo portão. Venha, peço-lhe. Isso há de agradar-lhe a ele e a mim também. De facto, Ali Baba mostrou-se encantado. Estavam os três sentados a beber um chá de menta, quando Ali declarou a Cojo Hussein. O meu filho disse-me que está muito contente por tê-lo como amigo. Considera-o sábio em muitos domínios e sempre de bom conselho. Isso faz-me ainda mais feliz porque ele está numa idade em que tem muito de aprender. Cojo Hussein elogiou-lhe muito o espírito do filho. Depois falaram um pouco de tudo. Quando o visitante manifestou o desejo de se retirar, Ali Baba reteve-o. Ir-se embora agora? Porque não janta connosco? Cojo Hussein colocou algumas objeções. Tenho que voltar para casa. E depois, confesso, só um convívio incómodo. Nunca ponho sal nos meus alimentos. Pois bem, não seja por isso. Faremos uma refeição à parte em que a comida não leve sal. E dirigiu-se à cozinha para dar ordens a Morjana. Que visitante é esse que não come sal? Lembrou-se de imediato a criada. Pois não é o sal a marca do prazer, partilhado entre amigos. Ao dizer isto, a rapariga repetia uma coisa que toda a gente pensava noutro tempo. Que o sal significava amizade, porque ele reforça o sabor dos repastos, tal como faz felicidade de estarmos juntos enquanto comemos. Abdalá tinha posto a mesa para os três homens, e Morjana ainda meditava sobre o assunto. Sem sal? Resmungava ela contrariada. Vamos lá ver qual é o aspecto de um tão triste convívio. Deve ter uma cara desenterrada e ar de velhaco. Aproximou-se da sala para dar uma vista de olhos, mas quando avistou o convidado, viu que não se enganava e o seu rosto ficou bruscamente crispado. Esqueceu-se no instante da história do sal. Os seus pensamentos eram outros. Quando Abdalá levantou os primeiros pratos da mesa, ela disse em voz baixa. Escuta,
Aquele homem enganou o nosso amo, mas infelizmente eu tenho a vista mais aguçada. É ele, o condutor das mulas, o capitão dos 40 ladrões. Eu que reconheci-o por baixo do seu novo aspecto. Será possível? Exclamou o criado. É um amigo de Noureddin. É o bandido, tenho certeza. E por baixo das roupas dele, entreviu um punhal à cintura. Ele está decidido a matar o nosso amo. Que dizes tu, Morjana? E como impedi-lo? Deixa comigo. Sussurrou o jovem com um olhar brilhante, excitada com a sua ideia. Mas tens de fazer aquilo que eu te pedir. Acabou a refeição. Abdalá trouxe os licores de tâmara e retirou-se. Os três homens saboreiam os licores. Cojoussain, descontraído, mantém, no entanto, o espírito alerta. Espera que as circunstâncias o deixem a sós com Ali Baba. Então, pensa. Laço-me sobre ele, apunhalo e fujo pelos jardins, como já fiz. Tudo será coisa de um segundo, e quando alguém aqui se lembrar de reagir, já eu estarei longe. Agora, no meio das conversas que troca com os seus anfitriões, ele ouve, a princípio fraco e abalado, o som de um dombaque. O tambor aproxima-se, o ritmo soa mais nítido. No limiar da porta, o músico faz vibrar sobre os seus dedos a pele de cabra do instrumento. É Abdalá. Atrás dele, avança uma dançarina em passo seguro, ondulando o ventre. É Morjana. Sobre as vestes cintilantes da rapariga, enrolam-se e desfazem-se uns véus finos como espirais de fumo. Entra, Morjana, entra! Diz Ali Baba, e todo orgulhoso inclina-se para Cojoussain. Não penso que mandei vir à pressa uma artista profissional. Morjana é a rapariga que preparou o jantar, mas é também uma dançarina notável. Estou certo de que esta improvisação será agradável para si. Uma sombra percorreu a fronte do bandido. A sua vingança tinha de ser adiada, mas já ele contemplava a rapariga. Esta, na sua dança, exibia um punhal aguçado. Por um instante, o punhal prolongava os dedos dela, enquanto seu corpo se curvava de lado. Logo a seguir, desenhava um arabesco diante do seu rosto. Ou erguia-se na ponta do seu braço, e a lâmina reluzia como a língua de uma serpente a atacar. Os três homens estavam de espírito exaltado com a beleza. Por fim, Morjana aproximou-se do músico e agarrou-o no dombaque. Agora, os seus véus tinham deslizado para o chão. Ela agitava o punhal com uma mão, e com a outra agitava um tambor. Apresentou o tambor ao dono da casa, com a parte toca voltada para cima, como fazem as dançarinas profissionais, para que lhes paguem no fim do espetáculo. A moeda de ouro que Ali Baba lá deitou ressaltou na pele. Depois Morjana pôs-se diante de Noureddin e uma segunda moeda colou. Cojoussain desatava a sua bolsa a fim de retirar uma moeda para dar o seu óbolo. Mas quando ele se debruçou na direção da dançarina, foi o punhal que ela lhe estendeu e que de um salto lhe cravou no coração. Para usar toda a sua força, ela soltou um grito. Ao ver o seu convidado cair arquejante, Ali Baba levantou-se de um salto, lívido. Morjana, infeliz, o que é que fizeste? A jovem, de pé, olhava a vítima aos seus pés. Salvei a sua vida. Este homem é o chefe dos 40 ladrões, que voltou para cumprir a sua vingança. E ele estava aqui para matar. O pai e o filho precipitaram-se. Acocoraram-se junto do corpo e a verdade apareceu por fim, límpida como a água de uma fonte. Deus é todo poderoso, disse Ali Baba pousando a mão sobre os olhos do bandido. Que ele perdoa este homem. Cada vez mais maravilhado com a perspicácia e a coragem da jovem, voltou-se para ela e endireitou-se. Morjana, tu sabes que eu te prometi qualquer coisa, mas era preciso que aquilo em que eu pensava agradasse a Noureddin, meu filho. Por isso, lhes pergunto hoje, solenemente aos dois, querem aceitar-se um ao outro como marido e mulher? Emocionados pelos acontecimentos que acabaram de viver juntos, Morjana e Noureddin olharam-se. E esta proposta pareceu-lhes a coisa mais natural do mundo. Faz a minha felicidade, pai, disse Noureddin ao velho. E a minha? Disse Morjana fazendo eco. Pois bem, por mim, sou o mais feliz dos pais. Epílogo. Pouco tempo depois, celebraram-se as núpcias.
Foram umas festividades magníficas. Na residência de Ali Baba, os clamores sucediam-se. Os vizinhos e os amigos entravam e saíam. Dispersavam-se pelos jardins. Reencontravam-se às refeições. Entre todos os manjares mais finos, os montes de frutos ofereciam um espetáculo esplêndido. Cestos de laranjas, de limões, de cidras, matizados pelos verdes e castanhos das selhas de azeitonas, dos tabuleiros, dos figos, de amoras. Cravos, jasmins e rosas enfeitavam e aromatizavam as salas. As músicas dedilhavam os alaúdes, tangiam os dombaques. E a intervalos as mulheres soltavam alegremente notas agudas, fazendo vibrar todas ao mesmo tempo, a mão sobre a boca. Feirus e Chainás rodeavam Morjana, que não resistia a misturar-se de tempos a tempos com as dançarinas profissionais. No último dia dos folguedos, Ali Baba achou que tinha chegado o momento de transmitir o seu segredo ao filho e, chamando de parte, contou-lhe toda a história que acabamos de ouvir. Como vês, Morjana, a tua mulher teve uma boa participação em tudo isto. Disse por fim. Mas ela ainda ignora, como tu, onde está escondido o tesouro. Amanhã, ao nascer do sol, vou lá com vocês. Tu próprio pronunciarás o Abre de Sésamo, que fará rolar o rochedo. Nuruddin, meu filho, vocês devem usar a riqueza que ali vão encontrar com justiça e moderação. Então, os vossos filhos e os netos que eles vos darão viverão, por sua vez, na sabedoria e na prosperidade, e ainda os seus filhos depois deles. Thank you.